golo até às vezes. Pronto, Manafá já está aí na equipa e no 11, Sérgio Conceição, quando estamos com 78 minutos de jogo, faltam 12 para a final da partida, lá vai Marega, leva Marega, zona central, leva tudo à frente, olha o Furacão, bateu e rolou, gol! Marega! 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 Porto! Lance mágico, levou tudo à frente, o Vandaval Marega! Passa da liga! Que não podem estar no estádio, paixão e emoção de mãos dadas, o golo no clássico, marca a Marega no sprint final da partida, 1 para Porto, 0 para o Sporting, um vendaval chamado Marega, Eduardo Gonçalves. Agora já percebi porque é que de repente se levantou uma grande ventania aqui no Dr. Magalhães Pessoa, é que de facto o Marega teve ali um lance perfeitamente espantoso, porque leva quase meia equipa do Sporting atrás, ninguém o trava, vai pela zona central e depois foi só rematar, perguntando a Adam para onde queria. José Oliveira, também ouvir a nossa emissão, muitos dos nossos ouvintes que continuam a escutar a emissão mundial da Antena 1, olho livre para o Sporting, ainda longe da área, a bola é canalizada para a área do Porto, sacode o Porto, vem para a Giovana, vai puxar, remata, golo! É golo! Golo! Epa! Agora eu entendo os poetas! Que golo, Jovem Cabra! Ação acelerou, o tempo parou e o golo chegou do Giovane Cabral. Sporting golo, Eduardo, golaço do Giovane. Giovane tem aqui um lance de facto soberbo, ganha o espaço, não estava tão perto assim da grande área, aplica ali um remate, a bola descreve um arco, vai beijar o posto esquerdo de Diogo Costa e salta para dentro da baliza. É de facto um pontapé fantástico de Giovane, e bem que o Manuel Queiroz tinha chamada a atenção quando ele entrou. Enfim, um lance deste género, uma bola parada, é sempre um jogador imprevisível e dá a poucos minutos do final da partida a igualdade ao Sporting. Grande golo de Giovane Cabral, o remate estava ali sozinho, mas o Pepe não deixou, a bola vai sobrando então para uma Bemba vai pontapear lá para o ataque da equipa do Porto, acaba por não conseguir ali sair a jogar o Dragão pelo meio, recupera Pedro Gonçalves, está para Giovane, está sozinho, vai para a área e bateu, golo! Está a pedir autógrafo a Giovane Cabral. É o 77. Leão, Leão, Leão. És o rei nesta noite da Taça da Liga, Giovane. Partiu a noite toda. Penso, posso dizer isto, Eduardo. Acreditou no lance até ao fim. Sim. E a aposta, o trunfo, a solução para o problema estava no banco. Eduardo. Valeu dobrado esta aposta em...